O fim do mundo pode estar mais próximo do que você imagina. No início de novembro de 2021, uma estátua feita por artesãos mexicanos foi instalada na Praça das Nações Unidas, em Nova York, e tornou-se o símbolo da paz mundial para os anos de 2021 e 2022 no Conselho de Segurança da ONU. A notícia viralizou nas redes sociais, gerando polêmica entre os usuários, pois Monumento da Paz tem uma semelhança assustadora com o trecho descrito na Bíblia, Apocalipse 13:2. E a besta que vi era semelhante ao leopardo, e os seus pés como os de urso, e a sua boca como a de um leão. E o dragão deu-lhe o seu poder, e o seu trono, e grande poderio.